fogueira é para a gente fazer uma transmutação de energias. Tudo que está de mal em cada um de nós, a gente vai jogar para a fogueira. É um trabalho individual para cada um, tá? Então, tudo que está de mal em nós, nós vamos transmutar no fogo da fogueira. Vamos queimar o que está de ruim, o que não está bom, o que não nos pertence. A gente vai jogar fora. Hoje a gente vai jogar fora aquilo que não presta. Depois que todos fizerem esse ritual, a gente vai fazer o outro ritual do renascimento, que é com a água, a flor e a vela. Então aí a gente se limpou, né? Como está o planeta, né? O planeta está sendo sacudido para se limpar. E aí depois vem o ritual da transformação do bem, do que a gente quer de bom. Entendeu? Então não é ritual para ninguém pegar nomezinho de ninguém, jogar na fogueira, porque eu quero queimar fulano, quero queimar cicrano. Não é isso, tá? É uma fogueira do bem, para o bem, para cada um de nós. Então, de acordo com os nossos pensamentos, as nossas ações, né? Se a gente está para o bem, a gente vai receber. Mas se a gente também estiver conectado com aquelas coisas ruins, sabe, cheio de mazelas, e aí a gente vai receber de acordo com o que a gente está. Todo mundo entendeu? Se alguém tem alguma dúvida, levante a mão e pergunte. Ninguém tem dúvida, os novos, porque os antigos já estão acostumados com a fogueira. Os novos, ninguém tem dúvida, tá? Aí a mãe pequena, os pais pequenos vão fazer primeiro, só para vocês verem como é que é, tá? E depois, em sequência, cada um vai fazer. Tá certo? Tá certo. Então, agora é contigo.